Bem-vindos novamente à Companhia de Bebida. Eu sou o Douglas. Então, estamos aí na. Agora é o último, né? Da nossa coleção internacional, né? Chegamos finalmente a Brasil. Ai, ai. Aí, esse daqui posso fazer de duas partes, né? Que eu vou me estender um pouquinho, né? Porque primeiro, né, que cada país tem sua bebida, né, mais famosa aí, né? A Escócia, né, que famosa aí pelo seu whisky. Lá no Japão é mais famoso lá pelo saquê, né, feito de arroz. Canadá, eu não sei. Qual bebida é famosa lá, mas, né? Estados Unidos ficou famoso pelo seu bourbon, né? Tem uns que chamam bourbon, tem toda uma especificação aí, é cheio de coisa, né? Aí tem uns bourbon que eles especificaram de whisky, né? Que o pessoal que, né, imigrou de lá, né, pegou o milho e destilou ele, né, com as mesmas técnicas de whisky, né, e chamou de bourbon. Tem uns que chamam de whisky também, né, mas tem toda uma especificação, todo o negócio lá. Tem um lá que é chamado rei lá, né, que é feito só do grão, de um grão lá. Já esqueci agora a terminação, mas quando chega lá nele, eu vou especificar aí para vocês aí, né? E o brasileiro, né? Então, o Brasil é cachaça, né? Vocês sabem aí, né? Estamos de cachaça. E algum tempo depois eles, né, o pessoal começou a fazer cervejas artesanais, né? Deu um boom aí. Aí depois o pessoal começou a mexer mais com destilado, né? Começou a destilar suas, né? Ainda mais restaurantes, esses negócios mais famosos, começou a destilar suas próprias cachaças, suas próprias cervejas, né? Aí depois deu bom no gin aí, né? Atualmente o gin tá bombando aí, e também agora, já que eles estão de destilado, né, eles decidiram fazer o uísque, né? O uísque é uma coisa mais demorada, né, que precisa, aí igual que eu falei, né, no mínimo 3 anos, né? Esse daqui especificamente da Três Lobos, da Bach, né? Teve aquele negócio todo da Bach, mas é muito, muito bom, né? Ele tem 5 anos, né? E interessante dele que é um puro malte, né? O Sink Malt, né? Totalmente maltado, né? Com cerveja, como chama? Malte cervejeiro, né? Que atualmente, né, o pessoal tá fazendo muito cerveja maltada, né? Agora eles já até inventaram uma cerveja duplo malte, né? Que são 2 grãos, né, de 2 grãos diferentes, né? Mas tudo é cervejeiro também, né? 2 grãos que pode faz cerveja, mas são diferentes. Eles maltam esses 2 grãos e colocam na cerveja. Quem sabe faz um whisky aí duplamente maltado aí, né? Muito bom. Olha o que eu falei. Esse tem muitas especificações nele, tem discriminação, tem rótulo, tem lá, o ingrediente. Tem a data de engarrafamento, tem lote, muitos uísques para trazer aí, que o pessoal fica brigando aí, né? Que isso não especifica muito bem. Gostei muito dessas especificações. Um uísque muito bom, né? Né? A estrelinha do xerife aí, Três Lobos, que já foi antigamente. Era uma boate lá onde que fica o Porcão, né? Quem é de Belo Horizonte, Minas Gerais, né? Não sei se eu falei, mas sou aqui de Minas aqui, né? De BH. Mas
Temos outro aqui. Esse daqui foi um dos primeiros que eu via no mercado, né? Eu gostei mais do formato dele, né? Que tem a guitarra e eu gosto de rock também. Que gosta de uísque, gosta de rock, gosta de moto, né? Principalmente Harley Davidson, né? Eu falei, bom aí, ó. Guitarra pegando fogo. Tem as três versões dele, né? Tem o normal, né? Tem o de mel e tem o de canela. Também feito aqui em PH, mas é mais difícil de achar ele, né? Mas eu consegui ele, né? E esse daqui já é 8 anos e é um brand, né? Ou seja, eles importam a cevada, né? O malte lá do. Lá do. Da Escócia, né? E faz aí o destilado. Esse daqui já é mais forte. Comparando a esse daqui. Daqui você sente mais álcool nele e tal, etc. Né? Não agradei muito dele, não. Mais forte, mas tem um. Como chama? Esse eu tô. Mais baixo, né? É igual que eu falei, que isso daqui é um brejo, isso daqui é um single malt, né? Eu não tenho como comparar um. Qual que eu querer comparar um vinho do Porto com um vinho francês, né? Não, não tem comparação, porque o vinho do Porto é mais um licor, né? É para uma coisa mais doce. E vinho francês é vinho francês, né? Mas estamos aí, né? Minha dupla preferida aí. Não gosto de sertanejo, mas é igual que eu falei, gosto mais de rock, né? Mas é minha dupla preferida aí. Esse daqui, melhor, né? E mais carinho também, né? Mas é bom, vale a pena. Daqui mais é por causa pra coleção, né? E por causa da caixinha que eu falei, né? Achei maneiro. Mas é isso aí. Eu pensei que ia ficar muito grande fazer dois vídeos, né? Mas consegui aí fazer um vídeo só, né? Até que foi rapidinho, né? Então é isso aí. Deixa eu pegar o outro aqui, que eu falei que gosto mais dele. Ai, ai. Então, menores de 18 não pode beber bebida alcoólica, né? Graves não é recomendado beber bebida alcoólica. Se beber, não dirige. Dê o nosso like, se inscreva no canal, aperte o sininho, dê os comentários aí. E até a próxima. Aí vou ver se agora mesmo, vão ver se agora, né, eu começo a minha coleção de fato aí, né? Ver se eu consigo especificar melhor, né? O gosto. Também é bonito, né? Garrafinho reciclado, né? Uma coisa agora tá em moda, né? Coisa reciclada, tudo da natureza aí, né? E estamos aí, gente. Então, até a próxima aí.